Boa tarde, estamos ao vivo aqui no site da Isto É, com Flávio Arnes, senador pelo Podemos do Paraná. Estamos transmitindo essa live pelo YouTube, Twitter, Instagram, Facebook. Flávio Arnes tem 69 anos, é formado em advocacia pela Universidade Federal do Paraná, sobrinho de Zilda Arnes e do arcebispo Dom Paulo Evaristo Arnes, ambos mortos já há alguns anos. Além de senador, cargo que desempenha atualmente, ele já foi deputado federal por 3 vezes, já foi vice-governador do Paraná, secretário de Educação do Estado. Vamos então falar com o senador Flávio Arnes. Boa tarde, senador. Boa tarde, quero cumprimentar você, Germano, em primeiro lugar, cumprimentar a todos que fazem parte da Isto É, pela comunicação, informação, crítica, reflexão sobre todos os aspectos da realidade, e cumprimentar todos e todas que nos acompanham. Eu só quero fazer uma observação, Germano, que eu de fato sou formado em direito, mas sou formado em letras também. Ah, sim. E sempre fui para a área da educação. Eu faço questão de dizer isso, que quando alguém me pergunta qual é a sua profissão, eu sempre digo professor, e com muito orgulho, né? Bom. Aliás, é exatamente por essa formação sua ligada à educação que eu vou começar. O senhor foi relator da proposta da emenda constitucional da PEC, que instituiu o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento para a Educação Básica, o Fundeb. O Fundeb vai aumentar os recursos para a educação básica e, com isso, podemos ter um grande avanço na educação para as crianças brasileiras, né? Agora, havia setores do governo que não queriam aprovar o Fundeb, né, senador? Olha, foi uma discussão bastante ampla dentro do Congresso Nacional, Germano, e também com a sociedade. Discutimos muito o Fundeb desde que eu voltei ao Senado, porque eu tive um outro mandato como senador que terminou em 2010, mas desde o início nos dedicamos muito ao Fundeb. Fizemos cerca de 15 audiências públicas. Eu relatava uma das PECs em tramitação no Senado. Fizemos muitas reuniões com a deputada Dorinha, que era relatora na Câmara dos Deputados, com o deputado Bacelar, presidente da comissão lá na Câmara. Participamos de muitos eventos no Brasil. Então, e com isso foi sendo criado, sabe, Germano, assim, uma sintonia, uma convergência de governadores, prefeitos, secretários, estudantes, sindicatos a favor de um novo Fundeb, porque o Fundeb atual termina no final deste ano e depois o novo Fundeb começa no ano que vem. E de fato, né, a posição do governo foi mudando bastante no decorrer do tempo, que no início quem era o interlocutor do governo era o ministro Paulo Guedes e não o ministro da Educação, o que já era um equívoco, né? Porque essa coisa, essa iniciativa tem que ser discutida com a educação. Então, no começo não era para se ter aumento, mas o dinheiro não era bem aplicado, devia haver gestão melhor e todas as audiências mostravam que esse não era o caminho. Depois foi para 13%, mas usando isto, fundos e salário educação e tudo, até chegar nos 23%. O que que é isso, sabe? Até para aproveitar, Germano, para dizer para o pessoal que o Fundeb, que é o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais, você aplica, você tira 20% dos 25% que tem que ser destinados para a educação por estados e municípios e coloca numa cesta. Então, estados e municípios, no decorrer desses últimos 14 anos de vigência do Fundeb, colocaram por ano cerca de 100, em valores atuais, 150 bilhões de reais por ano. E o governo federal acrescentava 10%, ou seja, cerca de 15 bilhões de reais. Com o novo Fundeb, a participação de estados e municípios continua a mesma, porém os 10% do governo federal aumentaram para 23%. Ou seja, em vez de 15 bilhões, gradativamente, até 2026, vão ser cerca de 35 bilhões. Isso significa um aporte maior de 20 bilhões por ano.
Então, o Fundeb se torna permanente no corpo da Constituição, não faz mais parte das disposições constitucionais transitórias. Ao mesmo tempo, aprimoramos os critérios de distribuição, né, com base nos 14 anos de existência do Fundeb. Antes havia o Fundef, que era o Fundo do Ensino Fundamental, depois foi alargado, né, em 2006 para Educação Básica, e, ao mesmo tempo, com um aporte maior de recursos. Então, tudo isso foi muito bom, né, muito festejado, e o governo, ainda no final, queria colocar, né, o Renda Básica, Renda Cidadã, ou Programa Assistencial Equivalente, com recursos da educação. Então, havia praticamente um consenso dentro do Congresso Nacional que isso é importante, é fundamental, todo país desenvolvido tem que ter, inclusive, também programas de promoção, de assistência social, mas não com recursos da educação, e sim com recursos da assistência social, né? Mas, de qualquer forma, né, foi colocado que dos recursos novos, dos 13% novos, cerca da metade, né, quase metade dos 13%, seriam destinados para a educação infantil, creche e pré-escola, justamente para atender a criança no início da sua caminhada na vida. E sempre lembrando, né, Germano, que educação básica é tudo que o Brasil precisa, né? Porque é tudo que vem antes da faculdade. É a creche, pré-escola, ensino fundamental, médio, jovens e adultos, educação para o trabalho, quilombolas, indígenas, pessoas com deficiência. Todo mundo está dentro desse Fundeb. Só para você ter uma ideia, 70 milhões de brasileiros não têm educação básica completa. Dos 70, 45 não têm ensino fundamental, né? Deixa eu perguntar uma coisa para o senhor. Quer dizer, vai ter mais dinheiro, que é bom. Agora, precisa saber também, que a gente sempre fala, se os recursos são bem aplicados, né? Porque vai chegar para as regiões mais carentes, que tem região que os alunos não têm nem carteira escolar, o professor não tem nem giz para escrever no quadro negro, às vezes não tem nem quadro negro. Os recursos vão chegar, o senhor acha que vão chegar para os lugares certos? Olha, no critério atual, eu diria que o Fundeb é um dos maiores instrumentos, talvez o maior, tem para combater as desigualdades. Atualmente, nenhuma criança, nenhum adolescente no Brasil recebe menos do que R$ 3.700 por ano. Por ano. 3.700. Se não for. A vida toda. Existem os conselhos de acompanhamento do Fundeb, inclusive os conselhos municipais de educação querem ter uma câmara permanente para acompanhamento. E, ao mesmo tempo, nós melhoramos os critérios. Então, não teremos mais cestas estaduais, e sim cestas municipais, para valorizar os municípios mais pobres e as escolas mais pobres, sabe, Germano? Então, por exemplo, Minas Gerais, né, o Vale do Jequitinhonha, que todo mundo sabe que é empobrecido, vulnerável, não, o Estado não recebia nenhum recurso, porque o Estado em si é rico, mas tem municípios pobres. Então, nesse sentido, nós, tendo uma cesta municipal de 5.568 municípios, aí ficará mais atendido e mais, ao mesmo tempo, né, com melhores condições. Você falou que não tem nem giz, eu só quero dizer o seguinte: tem 12% das escolas do Brasil que não tem banheiro. 12%. 26% não tem água potável, né?
33% não tem internet. Imagine nessa pandemia, quando o ensino acontecia à distância, não tem internet. 70%, praticamente, não tem biblioteca, quadra de esporte. Então, 15% desses novos recursos são destinados, num aprimoramento, para infraestrutura. Uhum. Né? Então, também é importante melhorarmos tudo isso. Agora, senador, muitas crianças hoje saem do ensino básico, ali, muitas vezes sem saber ler e escrever. O senhor acha que essa mais verbas, com um programa melhor, podemos melhorar esse desempenho tão ruim? Você sabe que a gente tem que pensar no sistema de avaliação de uma maneira global, né? Se você olhar a creche, né, a criança tem que ter acesso à educação, eu diria, do zero ao final do ensino médio, né? E se não tiver tido na idade própria, tem que fazer educação de jovens e adultos. Então, 30% das crianças têm acesso à creche, em comunidades pobres, 26%. Quando isso melhorar, os resultados vão sendo melhores também. Se você olhar na pré-escola dos 5 e 6 anos, cerca de 300 mil crianças ainda não têm acesso à pré-escola. Se você olhar a avaliação do IDEB, né, que sempre acontece, né, e você olhar o ensino básico, né, você vai ver que os índices esperados para 2020 já foram atingidos. Então, isso é uma boa coisa, né? Houve um avanço. E há o acesso de quase 100% das crianças na área do ensino fundamental estão na escola. Então, tem muitas coisas boas que a gente tem que festejar. Agora, a gente tem que dizer, educação é prioridade absoluta, não é só educação. Né? Porque até estava escutando no outro dia o pessoal da Finlândia falando, eles dizendo, olha, educação, três coisas, eles dizendo, educação em tempo integral, sem massacrar as crianças e os alunos. Segunda coisa, valorizar quem faz a educação. Lá na Finlândia, um professor recebe cerca da metade do que um parlamentar recebe. Quer dizer, uhum. É valorizado. E a terceira coisa, né, termos políticas públicas para a família. Então, para o aluno que vai para a escola ter acesso a comida, casa, saúde, médico, fisioterapeuta, se for o caso, política de assistência social, trabalho para o pai, para que o conjunto melhore. Então, vamos dizer, nós temos coisas para festejar, mas no ensino médio, principalmente, há uma dificuldade grande ainda que precisa ser ultrapassada. Eu fui secretário de Educação aqui no Paraná e quero dizer que, quando no ensino médio, os alunos que estudavam de noite e tinham uma profissionalização durante o dia, uma bolsa aprendizagem, por exemplo, ou um estágio, e atividades complementares, 98% deles concluíam o ensino médio. Então, a gente tem que achar esses caminhos e melhorar. Mas só que todos nós, como sociedade, temos que dizer, educação é prioridade. Vamos sair da pandemia. Tem que ter educação do povo formado, informado. E a educação é tudo em qualquer país do mundo. Eu queria mudar um pouquinho o tema, porque o senhor também é conhecido como um grande defensor das pessoas com deficiências físicas e de autistas, né? Por que essas pessoas com deficiências, portadoras de deficiências, têm tanta dificuldade de inserção na sociedade, na comunidade? Olha, a minha esposa e eu nos dedicamos isso há bastante tempo, porque nós temos um filho também, agora com 45 anos de idade, que tem deficiência intelectual associada a uma deficiência física também. Então, a gente trabalha muito como família, né, para que isso aconteça. Já dirigi a educação especial vários anos atrás aqui no Paraná, quer dizer, educação especial é a educação de pessoas com deficiência. E a pessoa com deficiência em todas as áreas, né? Cegueira, surdez, deficiência física, motora, múltipla,
distúrbio de conduta, espectro autista, né? Quer dizer, há muita gente, que uma variedade gigantesca e também uma quantidade grande. De acordo com estimativas do mundo, são 10% da população. Essas pessoas seriam 20 milhões de brasileiros. De acordo com o IBGE, são um pouquinho mais de 20%. Então, seria muita gente, mas eu colocaria pessoalmente algumas restrições a esses levantamentos. Temos leis que foram aprovadas. Temos agora, inclusive eu relatei no Senado também, a Lei Brasileira de Inclusão, a aspectos relacionados ao trabalho, a um capítulo específico na LDB sobre educação, também na área da assistência social. Temos, mas existe a necessidade, viu, Germano, da gente focar mais, objetivar mais, para que a pessoa com deficiência tenha assegurados os seus direitos de cidadania, de oportunidades, acessibilidade, por exemplo. É uma dificuldade gigantesca ainda, não é? Acessibilidade nas calçadas, nas ruas, no transporte. A pessoa vai trabalhar. Acessibilidade e vai chegar como no trabalho, ou acessibilidade na área da educação, né? A gente vê os casos recentes, né, do chikungunya, por exemplo, né, crianças nascendo com microcefalia que precisam de um atendimento muito especial. Então, é por isso que nós temos, inclusive, na Comissão de Assuntos Sociais do Senado Federal, uma subcomissão permanente de doenças raras, que é presidida pela amiga senadora Mara Gabrilli, e uma de pessoas com deficiência, que eu presido, e outra que é da pessoa idosa, porque nossa população também está, felizmente, avançando na idade, também envelhecendo, e a gente espera que envelheça com saúde. Então, tudo isso vem sendo debatido, discutido, mas precisamos ter uma articulação maior para que tudo isso aconteça bem. Falando em doenças raras, eu lembro que aí em Curitiba tem a doutora Rosângela Moro, né, a esposa do ministro, ex-ministro da Justiça, que também trabalha muito com doenças raras, né? Ela advoga para essas pessoas que têm doenças raras, né? Por que que essas pessoas com doenças raras precisam tanto do apoio, de vocês aí? Olha, é um desafio sempre grande. A doutora Rosângela Moro, esposa do juiz Sérgio Moro, ex-juiz, ex-ministro e uma das grandes lideranças no Brasil também, né? Ela trabalha nessa área, né? Então, a gente tem, por eles, pela família, um carinho muito especial sempre, também por causa disso. Doenças raras são poucas pessoas, porém muitas doenças, né? Quer dizer, são poucas pessoas em cada doença. Às vezes são 100, 200, 1.000, 800, 2.000, são cerca de 8 mil doenças identificadas, raras. E, ao mesmo tempo, a gente tem que pensar que são poucas doenças. Eu cito um exemplo também de muita dificuldade. Não, porque há medicamentos para essas pessoas, muitas vezes, não sempre. Aí as pessoas costumam dizer o seguinte: não, medicamento é muito caro. Fibrose cística, por exemplo, não, é muito caro. Agora a gente diz: se você não tiver o medicamento, você vai gastar muito mais, porque a pessoa não trabalha, a família tem dificuldades, vai ser hospitalizada com frequência. Então, é o custo-benefício, não é, de um medicamento. Para AME, que é a atrofia muscular espinhal, agora tem uma terapia genética, né, que custa, por enquanto, cerca de 10 milhões de reais, né? Nossa. Mas a pessoa é curada. Só que ela, se ela tomar o medicamento, esse medicamento no primeiro ano vai custar 1 milhão de reais e nos outros anos 400 mil. Então, na época, nós discutimos com o ministro Mandetta, né, que era ministro na época, dizendo: olha, primeiro tem que se dar o apoio total. Segundo, né, que a gente, se nós temos uma solução para a vida da pessoa, é algo interessante, porque a pessoa vai retribuir com trabalho, com independência, família,
né? Então, se você colocar, como o povo fala, na ponta do lápis, nós vamos ver que há, assim, benefícios interessantes para a pessoa. E, ao mesmo tempo, eu disse, olha, o brasileiro é, assim, criativo, estudioso, pesquisador, por que não ter um centro bem organizado, e o ministro disse que faria isso, mas até agora não aconteceu, um centro de articulação de pesquisas no Brasil. Porque se você foi lá na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, por exemplo, né, você tem uma doença lá, que é a glicogenose hepática, que é pouca gente, e tem que ser tratada na base da maisena, mas eles são especialistas nisso. Se vier aqui em Curitiba, tem um especialista em outra área, no Rio, em São Paulo. Então, não é para esse centro fazer a pesquisa, mas para articular. E temos todas as condições, desde que tenhamos assim, o interesse, a visão política para isso, de fazermos um bom trabalho aí pra, a favor dessas pessoas. Agora, senador Flávio Arnes, muitas vezes, a própria Rosângela Moura me contou, muitas vezes esses remédios tão caros que custam, o senhor falou aí 10 milhões, muitas vezes obriga as pessoas a entrarem na justiça para garantir esse remédio. Aí a judicialização desses casos atrapalha também um pouco, que leva tempo, demora, e às vezes a pessoa precisa de remédio imediatamente, né? Precisa de remédio normalmente, imediatamente, e o remédio está disponível muitas vezes. Na AME, por exemplo, atrofia muscular espinhal, você tem tipo 1, tipo 2, tipo 3, tipo 4. E no ano passado, inclusive, eu estava na sessão do Senado, onde foi autorizada não a doação, mas também a prescrição imediata do medicamento para o tipo 1. As pessoas que estavam lá, famílias que tinham tipo 2 e 3, elas estavam assim ansiosas para que os filhos também tivessem o acesso a esse medicamento. Porém, né, hoje em dia, nós estamos, de repente, se parou de fornecer o medicamento do tipo 1. Então, hoje em dia, nós estamos lutando para que o tipo 1 seja autorizado e fornecido para as pessoas. Então, no Brasil, existe, e tem que, as pessoas têm que entrar na justiça mesmo, porque o direito à saúde é um direito universal, um direito para todas as pessoas. E como a gente coloca, né? Porque se a pessoa não for bem atendida, ela vai com frequência ao hospital. Então, judicializar é necessário, na minha opinião, judicializar, enquanto não houver a solução adequada. Isso a gente pode citar em relação a outras situações, medicamentos novos, uma demora muito grande. Eu, inclusive, sou autor da legislação, na outra vez que eu fui senador, de melhorarmos esses critérios. A legislação foi aprovada, mas nós temos que manter. Então, esse grupo, até participei um mês atrás de uma reunião com os ministérios, que haveria uma iniciativa para se articular ações dos vários ministérios. Eu disse, olha, gente, eu não quero ir para o inferno, porque o inferno está cheio de gente de boas intenções, né? Quer dizer, o que que nós, os pais estão? É cansados aí de apelarem, de receberem, de terem que convencer, né? Tem que fazer funcionar aí, né? Vamos fazer funcionar para que todo mundo fique mais tranquilo. Senador, vamos entrar um pouquinho na pandemia, porque a gente está agora chegando a 154 mil casos, mais de 3 milhões e meio de infectados, mas tem uma tendência aí de queda, tal. O senhor acha que pior já passou? Qual a sua avaliação? Olha, um primo meu, Clóvis Arnes Cunha, é presidente da Sociedade Brasileira de Infectologia e tem, inclusive, dado muitas entrevistas a esse respeito. Eu diria, olhando a situação da Europa, que tudo isso é uma grande incógnita ainda, né? Parece, tínhamos a impressão de que tinha passado, que a situação estava melhorando e houve um recrudescimento das dificuldades por lá. Então,
eu penso que a vacina, pelo jeito, virá, mas estima-se que no segundo trimestre do ano que vem, e a gente teve ontem a notícia do presidente da República, no meu ponto de vista, muito infeliz, de dizer que a vacina não será obrigatória, quando qualquer vacina que se descubra é importante para a pessoa e para as demais pessoas, né? Se você tem uma vacina de sarampo, por exemplo, você tem que se proteger e proteger as outras pessoas, porque se você tiver sarampo, você pode prejudicar o direito das outras pessoas de terem saúde. Então, tudo isso, essa falta de articulação, de coordenação, dificulta muito em termos de Brasil. Estamos desde março, né? Desde março aí, lidando com essas questões, são 8 meses e muitas dúvidas e muitas dificuldades. Então, o Brasil, eu diria, deu um mau exemplo, infelizmente, de como que as coisas não devem ser feitas. Mas a gente espera, naturalmente, ouvindo sempre os infectologistas, epidemiologistas, médicos, quem entende, não sou eu que vou dizer, nem o presidente da República que vai dizer se você deve tomar vacina ou não, desde que as pessoas que entendem do assunto, que estudaram para isso, em quem a gente confia, né? Porque a pior coisa é a gente insinuar para a população que a gente não confia nos médicos que estão por aí. O senhor falou de mau exemplo, nós já tivemos, desde o começo da pandemia aqui no Brasil, realmente maus exemplos, né? O presidente não aceitava a quarentena, depois não queria o distanciamento social, não usava máscara, né? O senhor acha que ele contribuiu também para que a gente tivesse aumentado o número de casos no Brasil, a gente tivesse chegado a essa posição tão difícil? Olha, eu não tenho dúvidas nesse sentido. Lamento que isso tenha acontecido, né? Até hoje, todas essas medidas são necessárias, são importantes, né? Quer dizer, usar a máscara, usar o álcool gel, manter o distanciamento, fazer o possível para que a epidemia, a pandemia possa ser evitada, evitar mortes ou hospitalizações. A gente hoje vai lidar ainda, o Brasil vai lidar durante muito tempo, agora com estudos que virão, sobre as consequências de quem teve o coronavírus na sua saúde cardíaca, mental, física. Ainda hoje, né, a mãe da senadora Cátia Abreu, para quem a gente manda um grande abraço de solidariedade, ela teve o coronavírus, está em cadeira de roda, está com problemas neurológicos, está com inúmeras dificuldades. Então, faltou naquilo que a gente diz assim, a coordenação, dizer, olha, vamos juntos nisso, baseados no que a ciência, no que a medicina possa falar. Eu vou dar o exemplo, em primeiro lugar, em tudo, o exemplo tem que vir de cima, seja em que área for, e também na pandemia, olha, eu vou usar máscara, se o presidente dissesse, eu vou usar máscara, não posso participar de aglomeração, né? Eu vou usar álcool e peço que todos vocês, brasileiros e brasileiras, façam a mesma coisa, vamos juntos enfrentar isso. Ah, mas isso estava longe de acontecer e, infelizmente, né, a gente pode imaginar que isso contribuiu, lógico, né, para que cada um se dispersasse achando que conhecia mais do que os médicos e cientistas. Falando em médicos e cientistas, nós também tivemos um caso que eu considero grave, que foi o presidente recomendar a cloroquina quando se sabia que não tinha validade, né? A OMS já tinha dito que não prestava para combater o coronavírus, que se destinava à malária e tal, né? O senhor acha que isso aí também foi uma coisa muito equivocada? Não tenho dúvida também disto, né? Porque o princípio de todo o debate é a gente dizer, eu confio em quem é profissional da área, né? E tem muitos profissionais no Brasil extremamente competentes. Agora, se os profissionais competentes, conscientes, debatendo com a sociedade, estando em contato com tudo,
que acontece no mundo, dizendo, olha, né, há dificuldades, há problemas, pode haver problemas, né? Não se tem os resultados que alguns estão apregoando aí que tenha, isso tem que ser levado em conta, né? E até a gente precisa saber, ao mesmo tempo, não havia nenhuma proibição, né? Inclusive, o Conselho Federal de Medicina dizia como aplicar, quando aplicar, já que existe a dúvida, com acompanhamento, né? E o próprio presidente da República, quando foi contaminado pelo vírus também, ele usava, pelo que a gente soube, o medicamento e fazia 2 ou 3 exames cardiológicos por dia para ver se havia algum problema. Será que toda a população tem a condição de fazer 2 a 3 exames cardiológicos por dia? Claro que não. Então, tem que se tomar cuidado. Agora, eu digo assim, olha, gente, né? Não sou eu também que vou dizer se deve usar ou não, mas eu confio nos profissionais que dizem, olha, tem que se tomar cuidado na sua aplicação e não achar, né, que teremos os resultados aí esperados. Eu acho que o Brasil imita muito os Estados Unidos, né, com Donald Trump, infelizmente, né? E, em muitos sentidos, principalmente no sentido de escutar, de dialogar, que não acontece, né, de respeitar a opinião. Eu acho que nós, como Brasil, temos que nos lembrarmos daquilo que nós sempre fomos, um povo seguro, amigo, pacato, confiante, esperando, né, naquelas orientações dos profissionais que nos acompanham a vida toda. Você falou agora há pouco da vacina. Está havendo uma grande politização da vacina, né? Principalmente entre o presidente e o governador de São Paulo. Não só na questão da se vai ser obrigatória ou não vai, como o senhor já falou, mas também na politização efetivamente, porque o governo está destinando 1,9 bilhão para a vacina da Oxford e não está querendo dar recursos para a vacina chinesa da Sinovac, que é a Coronavac. Como é que o senhor vê essa politização da vacina? Olha, a politização aconteceu, infelizmente, não só em relação à vacina, mas em relação a toda a trajetória do Covid, né? Quer dizer, ideologia, ideias, falta de entendimento, de diálogo. Então, parece, né, que nesses últimos dias aí, né, a razão está voltando a alguns dirigentes nacionais dessa área para dizer, olha, vamos apoiar, vamos ver, vamos acompanhar todas as vacinas. Quer dizer, qual que é o interesse do povo brasileiro? O povo brasileiro tem o direito de ter acesso à vacina, né? A vacina boa, segura, eficaz e que traga os resultados esperados. Ah, nós temos uma vacina que seja já que preencha esses critérios. Então vamos naturalmente utilizar isso. Mas isso acho que toda a sociedade brasileira já está bem consciente disso, não só como movimentos organizados que já pelos meios de comunicação já também procuram trabalhar nessa direção, na área política também, os meios de comunicação, e, na verdade, nós temos que ter a vacina disponível dentro dos critérios, né? Produz os resultados e é segura. É porque o povo quer a vacina, né? Seja ela chinesa, inglesa, americana, japonesa, o povo quer uma vacina eficiente. Essa discussão, se vai ajudar o Bolsonaro para 2022, se vai ajudar o Dória, acho que o povo não quer saber disso, quer saber de uma vacina boa, né? Olha, quando foi votada a reeleição no Brasil, Germano, eu votei a favor da reeleição, né? Porque isso já muitos anos atrás, e sempre em países mais desenvolvidos, a reeleição é uma coisa que dá certo. Agora, se eu fosse votar de novo hoje em dia, eu com certeza votaria contra a reeleição.
porque a reeleição contamina o primeiro mandato da sua... Nem estamos na metade do mandato e a reeleição já está contaminando o mandato do... aqui no Brasil. Contaminando em que sentido? Não, eu tenho que ver se a vacina vai trazer proveito para essa caminhada ou não. Eu vou dizer que a vacina não é obrigatória. Eu preciso do Renda Brasil. Renda Brasil por quê? Porque os meus índices melhoraram em algumas regiões do Brasil. O povo merece Renda Brasil, Renda Cidadã, merece. Merece ter uma política de assistência social boa, adequada. Então, a pessoa tem que ficar... E isso não é só no governo federal. É nos governos estaduais, municipais, em que a pessoa começa a fazer todo tipo de articulação dentro do Congresso Nacional, visando unicamente... tendo como objetivo principal ver se vai fortalecer ou não a sua caminhada visando a reeleição. Então, a vacina é o tipo da coisa. A Covid também, a Organização Mundial de Saúde, por diversas vezes, se pronunciou lamentando o uso político e ideológico da pandemia pelo Brasil. Então, infelizmente... Isso aconteceu, acontece, a gente lastima que esteja acontecendo, porque o povo brasileiro quer ser bem atendido. A saúde é um direito básico, universal, ter acesso a medicamento, a vacina, né, organização do sistema. E o dirigente, os dirigentes, seja de ministério, presidente, seja quem for, serem enaltecidos pelo bom trabalho desenvolvido. Não, outro ponto do seu trabalho aí que sempre se destaca é o seu empenho aí no combate à corrupção, né? Como é que o senhor está vendo aí esses percalços, essas ameaças à continuidade da Lava Jato? O senhor acha que ela corre riscos? Olha, se a gente olhar as palavras do presidente, não é que corra, que possa correr riscos. Está correndo risco real, né? E lamentamos muito que quando o ex-juiz Sérgio Moro, aqui de Curitiba, foi convidado para ser ministro da Justiça, nós dissemos para muitas pessoas, olha, gente, é a primeira oportunidade que o Brasil tem, né, de forma articulada, magistratura, procuradores da República, Polícia Federal, órgãos de controle, termos uma atitude de combate à corrupção, à violência, ao crime organizado. Eu até dizia, são as pessoas, é o grupo que se formou que mais entende disso no mundo, eu falava. E o juiz, ex-juiz Sérgio Moro, inclusive com esse grande anseio de poder ver uma mudança no Brasil, inclusive renunciou à sua carreira, que era brilhante. E ele é uma pessoa brilhante, não é porque tenha renunciado, tenha deixado de ser, né? E foi com a garantia de que teria liberdade para fazer, para organizar, para as coisas acontecerem. E não foi isso que aconteceu. Então, uma decepção assim, profunda, né? Nesse sentido, né? De maltratar as pessoas, né? De não cumprir aquilo que foi falado, aquilo que foi dito, né? E a gente, infelizmente, vê que as coisas estão acontecendo, seja na Procuradoria-Geral da República, seja no próprio Supremo Tribunal Federal, nas palavras do presidente, os órgãos de controle se esvaindo aí pela estrutura também. E, ao mesmo tempo, só para dizer, estima-se por baixo que a corrupção leve 200 bilhões de reais por ano da nossa estrutura no Brasil. Com 200 bilhões de reais, só combatendo a corrupção, você estaria com recursos para desenvolver praticamente qualquer política pública de assistência, de infraestrutura, de estrada, de porto, de aeroporto, né? Então você tem que pensar onde que está o dinheiro. E é corrupção. E alguém dizer, no meu governo não tem corrupção,
é uma ideia muito pequena, minúscula, do que seja a corrupção. O ministro Sérgio Moro não estava para combater a corrupção, os desmandos, o crime organizado, né, a violência no governo federal só. Estava lá para combater tudo isso em todo o Brasil, né, não só na área pública, mas na área privada. E nós tínhamos instrumentos para isto. E o Brasil deu um grande passo atrás, né, desmantelando as estruturas arduamente construídas para que isto transformasse o Brasil. Eu até dizia, uma nova página da história do Brasil está sendo escrita a partir desse grupo da Lava Jato. O senhor estava dizendo que com a corrupção a gente perde 200 bilhões. Com esse dinheiro, certamente, daria para fazer esse Renda Cidadã aí para auxiliar os mais pobres com larga escala, porque hoje o governo quer 120 bilhões e não tem, né, o dinheiro. A não ser que fure o teto. Quer dizer, é um dinheiro que a gente podia tá servindo para aumentar a renda dos miseráveis, né? Não só para isso, mas principalmente criando-se uma cultura, né, da ética, da transparência. Né? O Sérgio Moro sempre dizia, o exemplo tem que vir de cima. Né? A gente tem que dar o exemplo, seja como presidente, como ministro, né, como Senado, como... E faltam exemplos, a gente vê aí uma barbaridade, mais 200 bilhões por ano. Sempre a gente tem o foco, Germano, na coisa errada, né? Porque a gente diz o que é mais importante para o Brasil. Por exemplo, a reforma tributária, se você olhar, você vai ver que por ano são 500 bilhões de reais, 500 bi por ano, em desonerações. Tem pessoas que ganham R$ 2.200 por mês e pagam imposto de renda. Tem pessoas que ganham 300 mil por mês em lucros e dividendos na pessoa física e pagam zero de imposto de renda desde 1995. Então, a gente tem que olhar. Muitas desonerações são importantes, são necessárias, mas ver os resultados, 500 bilhões em judicializações. Né? Se você pensar no que está o dinheiro do Brasil, aí já é 1 trilhão. E você tem uns 6, 7 trilhões de reais em estoque aí de dívidas, de ajuizamentos. Então, tem a pessoa que paga, tem a pessoa que não paga, a pessoa que entra na justiça. Isto é um sistema tributário enlouquecido do Brasil. E temos propostas boas, juntando isso com o combate à corrupção, se a gente tivesse foco nessas coisas, mas não tem. Eu até me admiro do Paulo Guedes nunca falar isto quando ele diz, não, vamos fazer a reforma administrativa. Reforma administrativa, melhorar a competência do Estado, sempre é importante, mas nós temos que valorizar a parte administrativa também, porque queremos bons quadros, com bom trabalho na administração pública. Né? Então, vamos dizer, particularmente na corrupção, crime organizado. E quando nós falamos de crime organizado, Germano, não estou me referindo aí às operações no Rio, em São Paulo. Crime organizado é dentro dos governos. Sempre vai haver corrupção, sempre vai haver. Infelizmente, a gente vê até em países desenvolvidos que isso acontece. Mas nós temos que ter mecanismos para que isto não leve aí a dificuldades assim tão grandes em que a pessoa sinta que a impunidade sempre prevalece. Isso é o fim da picada. O senhor falou em corrupção. O Bolsonaro tinha dito que tinha acabado com a corrupção no governo, mas a gente acabou de ver o líder dele no Senado, o Chico Rodrigues, seu companheiro aí de Roraima, foi flagrado com R$ 33 mil na cueca, que foi um escândalo que até agora ainda não está resolvido. Ele pediu licença no Senado. O ministro do STF, o Luiz Barroso, afastou também. O fato é que não tem uma solução ainda. O senhor acha que ele devia ser cassado? Não tenho dúvida alguma que tinha que ser cassado e que tem que ser cassado. Quer dizer, isso é uma lástima para o Brasil. Eu diria,
também que o ministro Barroso, a origem do problema está no foro privilegiado, porque o ministro Barroso teria prendido o senador Chico Alencar. Chico Rodrigues. Alencar, não, Chico Rodrigues, desculpe, até o Chico Alencar. Ou Chico Rodrigues, porque o Chico Alencar é outra pessoa. É boa E, gente. Aliás, faz um bom trabalho também. O Chico Rodrigues não prendeu em função do foro privilegiado, né? Isso é uma lástima. Como é que alguém, né, possa ter foro privilegiado, a Flor de Lis, por exemplo, também, para crimes comuns? Existe também a possibilidade, aquilo para você ter opinião, a liberdade de opinião, mas o ministro Barroso está coberto de razão. Olha, a gente, no mínimo, pelo crime comum, vamos afastar e vamos mandar para o Senado, né, para que o Senado tome a decisão. E o Senado não tomar a decisão, o Senado se apequena, né? O Senado passa para jogar a ética dentro do lixo, né? Tem que dar o exemplo tem que vir de cima. E a pessoa que é encontrada com esses valores, com esses recursos, seja que valor for, dentro da cueca, nas nádegas, sofrendo toda essa chacota popular que, afinal, se estende para a própria instituição, a gente lamenta, né, que uma instituição que deseja ser importante, séria, necessária e é um poder do Brasil, tem que dar o exemplo, né? Então, a solidariedade ao ministro Barroso, que vem sendo atacado injustamente por parlamentares, e o chamamento à responsabilidade de todos nós, senadores e senadoras, para darmos um basta nisso. O que que a sociedade brasileira espera que o Senado faça? Exatamente isso, dizer, olha, façam o correto, façam certo, cassem a pessoa, não permitam que isso aconteça. Isso é o que a sociedade deseja. E o parlamentar vai ficar longe do anseio, do clamor que vem do povo brasileiro? Isso qualquer pessoa de bom senso, na verdade, está dizendo, olha, é uma barbaridade que não podia acontecer nunca no Brasil e é motivo de piada em qualquer parte do mundo. O senhor falou em foro privilegiado. Eu lembro que o senador Álvaro Dias, que é do Podemos também, aí do Paraná, seu companheiro de partido, já foi aprovado no Senado o projeto dele que prevê o fim do foro privilegiado. O senhor votou também pelo fim do foro. Agora, esse projeto está na Câmara já faz tempo e está lá nas gavetas na Câmara. Por que que esse projeto não anda? Tem gente que não tem interesse na aprovação dele? Olha, de fato, foi uma iniciativa do senador Álvaro Dias, muito importante, na legislatura anterior ainda, sabe, Germano? Foi aprovado antes do início do mandato no ano passado. Foi para a Câmara e, na verdade, está lá aguardando, né, a colocação em pauta para ser votado. Por que que está demorando? Porque muita gente não tem interesse em votar isso por situações pessoais ou por situação aí de outras pessoas com as quais se relaciona. Então, isso é o fim da picada, né? A gente diria, né? Quer dizer, não existe, eu acho que a única possibilidade é a sociedade brasileira continuar insistindo que é um escárnio você ter foro privilegiado para tantas pessoas no Brasil, não é só para o senador, deputado, são milhares de pessoas que têm o foro privilegiado. Agora, nós também votamos, o senador Eurovisto Guimarães propôs, porém isto não foi aprovado no Senado, que as decisões monocráticas do Supremo Tribunal Federal tivessem um prazo para ir para o plenário, porque existem certas decisões monocráticas de 10 anos atrás, e que, na verdade, deveriam já ter sido julgados. No caso da decisão monocrática do ministro Barroso, quero novamente reforçar a minha total, né, concordância com aquilo que ele fez, e não fosse o foro privilegiado, o pessoal estaria na cadeia.
Agora, ao mesmo tempo, tem a outra situação, que é a prisão em segunda instância, né? Que também tem que haver, porque só quem tem dinheiro, quem pode ficar procrastinando, tendo advogados bons para apelar para instâncias superiores, que vai lá para a terceira instância. Então, prisão em segunda instância é outro projeto essencial para que a sociedade brasileira avance, na minha opinião, com mais justiça para todos. Esse projeto da segunda instância também está no Congresso e o ministro Fux, que assumiu a presidência da STF agora, disse que pretende colocar também em discussão lá para que volte o debate, porque agora com a chegada do novo ministro, o Cássio Nunes Marques, se forma um novo corpo e pode discutir de novo a questão da segunda instância. Você acha que passa a segunda instância no Congresso? Olha, Germano, isso está sendo debatido. Havia dois caminhos que estavam sendo buscados. Um, uma alteração do Código de Processo Penal, e a outra como uma alteração na própria Constituição. Mas é uma necessidade a gente aprovar isso, sabe? Prisão em segunda instância, fim do foro privilegiado. Né? São coisas assim, apoio ao Lava Jato, né? Essa articulação, a sociedade brasileira tem que continuar mobilizada, motivada, né? Para incentivar a que essas transformações ocorram. O senhor falou na cassação do senador Chico Rodrigues, mas aí no Senado tem um outro senador que também está bem encrencado, que é o Flávio Bolsonaro, filho do presidente, envolvido lá com rachadinhas no Rio de Janeiro e tal. O senhor acha que também é o caso, também de ser afastado? A gente também tem que pensar o seguinte, né? Que o Flávio Bolsonaro está respondendo a várias situações. Tem que responder. E a essência de tudo isso é que, novamente, as iniciativas foram também cassadas pelo Supremo Tribunal Federal em função das discussões de foro, né? Então, se você terminar com essa discussão do foro privilegiado e alguém tiver alguma dificuldade em mandato anterior ou na Assembleia Legislativa ou onde for, tem que haver, né, essa possibilidade de julgamento sem a discussão do foro privilegiado. Então, isso é para todos. Nós temos que ter a regra muito clara, sabe, Germano? Né, para todas as pessoas. Olha, não existe qualquer tipo de proteção para quem quer que seja, né? E a proteção única é pela emissão das suas opiniões, posicionamentos, né, como, aliás, está previsto na própria Constituição. Então, isso tem que ser resolvido. E, novamente, aí, né, o exemplo tem que vir de cima, né? Porque se o exemplo não vem de cima, né, a sociedade brasileira sempre vai ficar aí achando, né, que as coisas podem acontecer de uma maneira que não seja correta, ética e adequada. Senador Flávio Arnes, nós estamos falando aqui com o senador Flávio Arnes do Podemos do Paraná. Eu queria fazer mais uma pergunta para o senhor. O Senado está num processo de sucessão aí para a presidência, que vai ser em fevereiro, a eleição do novo presidente. O atual presidente, o senador Davi Alcolumbre, está pleiteando a reeleição. Mas já tem gente que fala que é inconstitucional. Como é que o senhor vê essa disputa? O senhor acha que ele deve abrir mão dessa disputa? Olha, nós participamos ativamente quando ele foi eleito presidente do Senado Federal. Havia o grande desejo de mudança também no comando do Senado e do Congresso, por consequência. O senador Álvaro Dias, líder do Podemos e do Estado do Paraná, renunciou à sua candidatura, outros também renunciaram, né, justamente para que essa mudança acontecesse. E aconteceu. Agora, em relação à reeleição, isso não é possível, eu diria, por três razões. Primeiro, porque todas as pessoas que na verdade, são questionadas sobre a fundamentação disso,
dizem que não é legal, né? É inconstitucional. Então, não pode acontecer, né? Segunda coisa, então vamos mudar a legislação. Até pode mudar a regra do jogo, porém não para a pessoa que está pleiteando o cargo. Vamos mudar a regra em função da minha situação. Isso seria uma atitude antiética. Mas eu, particularmente, ainda vou na terceira situação, dizendo que a rotatividade de poder é essencial para o fortalecimento das instituições. Então, nós temos que ter uma eleição com novos candidatos, novas pessoas, para que a gente possa fortalecer o Congresso e o Senado Federal como instituições. Muito bem, estamos chegando ao final da nossa live com o senador Flávio Arnes, do Paraná, e gostaria muito de agradecer em nome da Isto É a participação aqui do senador, de todos que nos acompanharam de casa, de seus escritórios. Muito obrigado a todos. Boa tarde, senador. Olha, deixo um abraço para você, novamente para todos da Isto É, para todos e todas que nos acompanham, e vamos em frente, né? Todos nós juntos procurando construir um Brasil melhor, mais justo, com mais ética, menos corrupção, valorização do ser humano, do meio ambiente, fazendo do Brasil essa grande nação que todos nós almejamos ver e para isso estamos trabalhando. Grande abraço. Obrigado, senador. Boa tarde. Boa tarde.